Emocional também é um dos centros que tem que termos controle, né? Trabalhar isso, que é importante. Agora, agradeço a vocês, vocês estão todos realmente de parabéns, de coração. Fiquei surpreso. Fiquei assim, encantado. Pareciam cravos e flores se deleitando numa satisfação. Isso é fantástico. Incrível, incrível. Muito bom. Leve isso adiante. Leve, não deixe mais de ninguém. Não é de nenhuma família. Isso é do cosmos, isso é nosso, isso é de todos nós. Essas briguinhas que existem por aí, que é isso, que faz melhor, que não faz melhor, faça. Apresente-se. Não é dizer, é apresentar-se. Não é dizer, eu sou Taichi, cadê? Eu faço Ringá, cadê? Wing Chun, cadê? Jigong, Jigun, cadê? Apresente-se. Apresentação não é a mente, não é o de dizer, é o fazer. Ok, pessoal, muito obrigado a vocês. Muito obrigado.